Bem-vindo ao Euro Truck Simulator 2. Eu sou o médico Carlos Sem Limite. Estamos no Euro Truck Simulator 2 na versão 1.48, no mapa Eldorado Pro, com uma Scania top e uma Rodotrem. Vamos lá ver o jogo. Olha, já estamos carregados. Vamos ver onde nós vamos, apertando o mapa. Epa! Onde nós estamos? Estamos aqui. Mais ou menos para o Padre André 2, onde a gente vai numa pequena empresa. Então o vídeo não ficar muito distante. Ok, vamos lá. Vamos lá. Deixa eu beber uma aguinha. A viagem vai ser longa e muita lama. Deixa eu posicionar o meu banco. Vire à esquerda. Hoje é hoje. Como diz o Paulo, vamos rochar o bambu. Aqui mesmo já onde comecei, bati. Se eu ligava a atuação de primeira, subiria. Ok, agora vou. Agora, botar fogo mesmo.
sempre nas curvas, para cá reta, não bater. Tá subir de boa. Subiu. Mais um pouco de aguinha. Vamos. Eu disse que vai ser um dia de sofrimento. Essa está certo. Nem no meio ainda estou. Ia fazer desconto, chega. Opa.
de lama. Navio de infantaria de um KL. Sofrimento. Lama.
Qual é a sua primeira? Vamos lá. Calma.
estrada de terra. Sério, cara. Já tá começando a chover. Prepare-se para virar à esquerda. Vire à esquerda. Ah, me livrei. Estamos no lugar de luz. Estamos no mercado. Estamos às 6 horas.
Baixo. No meu país são 4 horas, 4 não, são 2 horas. E devo já ir dormir. Aqui termina o percurso. Bateu? Beleza, cara. Vamos que vamos. Poxa. Mas estamos bem atrasados. Sabia?
viagem está atrasado, bem atrasado. Não está por demorar, demoramos 1h51 minutos, muito. E por ali, conosco, tchau, fui.